dia de Boletim Alvinegro na tela da Botafogo TV e hoje com um motivo especial. Afinal, saiu o gol de número 600 do estádio Nilton Santos. O autor foi ele, Souza, zagueiro formado na base do Fogão, que está aqui comigo para falar com a torcida do Fogão na Botafogo TV. Prazer, prazer estar com essa rapaziada aqui da Botafogo TV. Emoção muito grande, sensação única. E ter entrado aí mais ainda para a história do clube, fazendo o gol 600 do Nilton Santos. Foi o gol 600 do Botafogo no estádio Nilton Santos, Souza, mas foi o teu primeiro gol. Verdade. Já imaginava que o seu primeiro gol a serviço do clube seria tão simbólico? Cara, não imaginava. Quase o gol foi do Canu, mas sensação de felicidade e passa um filme na cabeça de tudo aquilo que a gente passa para chegar aqui. Você falou que o gol quase foi do Canu. A reação de vocês ali após o gol, ele botou a mão na cintura, ficou te olhando. Foi de quem? Foi meu? Foi seu? No final vocês se abraçaram e mostra que não tem vaidade no grupo, né? Na verdade, o Canu é um irmão, um exemplo para a rapaziada que está subindo da base. Um cara excepcional, um trabalhador. E foi de pouquinho em pouquinho buscando seu espaço. E sempre que sobe algum moleque da base, ele chega a orientar, a dar conselhos. E aquilo ali foi um abraço para agradecer a ele tudo aquilo que ele fez por mim e ainda continua fazendo. Rolou negócio de jantar aí? Tá devendo alguma coisa? O jantar já até foi pago. Mas rolou sim, ele merece. Você falou aí da importância do Canu, o que eu acho legal aqui no Botafogo, Souza, que você é um atleta da base e ele também. Vocês, em tese, estão no mesmo tempo de formação, mas vocês não têm essa vaidade, um olha pro outro até como referência. Normalmente no futebol alguns jogadores vislumbram outros, já mais experientes, mas aqui no Botafogo a gente vê os próprios atletas da base com outras referências que vieram da base. É, a gente aprende também, o ambiente de trabalho fica mais leve quando é assim, quando é clima de amizade, a pessoa se dá bem com a outra, não só dentro de campo, mas fora, o entrosamento fica maior. Entendi. Queria que você falasse também do teu momento, Souza, individual, você que vem tendo mais oportunidades, é claro que o gol coroa o teu trabalho, não é da tua função é evitar gol. Sim. Mas queria que você fizesse um balanço desses seus primeiros passos como profissional. Muito feliz, cara, muito feliz mesmo. Muito trabalho para chegar aqui e tá entrando para a história do clube. É um prazer enorme, uma honra. E a rapaziada sabe o quanto eu trabalho aí, não preciso ficar falando aqui. Mas estou vivendo esse momento porque chego aqui, sou um excelente profissional, procuro pegar as boas referências e com isso eu sei que eu tenho tudo para crescer no clube. Souza, que é um profissional de êxito, eu posso garantir isso. Botafogo esse ano vai precisar muito da base, tem um ano longo pela frente, ainda vai precisar de você e de outros atletas, também da tua posição e de outras. Claro, eu creio que fazendo essa mescla da experiência com a juventude, a gente tem tudo aí para reconstruir um Botafogo que vai dar alegrias para a torcida e que vai estar na Série A, que é o lugar dele. É onde o Botafogo merece, onde o Botafogo tem que estar. E Souza, foi até engraçado que você viu pelas redes sociais do Botafogo que tinha feito o gol número 600, você não sabia, e o clube preparou uma homenagem para você, para simbolizar esse momento, para eternizar. É lógico que o nosso protocolo é alguém de direção entregar, mas a gente preparou uma surpresa e quem vai te entregar o quadro mentira. Parabéns, mano. Te abençoe. Caramba, cara, que isso. Merece. Mostra ali pra câmera. Aqui, rapaziada. Isso aqui vai ficar guardado, cara. Bom que eu vou poder mostrar pro meu filho, não vai ser nenhuma história contada. Boa, boa. Vai ter o trabalho dele, do grande atleta que ele é, profissional. Acho que todo mundo falou que ele roubou o gol, mas não, ele só conferiu. E eu fico muito feliz de um prata da casa estar recebendo uma homenagem dessa. De um clube que a gente foi formado e deve muitas alegrias à torcida. E é para isso que a gente dedica todos os dias. Feliz por ele, feliz por todos nós da base e a gente quer continuar crescendo e evoluindo. Bom, meu irmão. Perfeito, meu capitão. Parabéns. Tamo junto. Tá aí simbolizado o gol 600 do estádio Nilton Santos, nas mãos do Souza, entregue pelo Canu. Tá muito bem representado o Canu, que por vezes é capitão da equipe. Mostra que mais do que gol do Canu ou do Souza, foi gol do Botafogo. Foi um gol formado em casa e isso aqui é genuíno. Eu sou prova, eu vejo isso no dia a dia. Eu tenho certeza que essa molecada ainda vai dar muitas alegrias ao Fogão.